dia, grupo. É o seguinte, vamos fazer uma brincadeira aqui com a movimentar. É uma brincadeira bem simples, a gente vai imitar o som de um animal. Quem imitar o som melhor em vídeo, ganha a brincadeira. Pode ser qualquer bicho, a gente pode imitar um passarinho, tipo... Ou a gente pode imitar um cavalo. A gente imita um cavalo. Ou um cachorro. Ou a gente pode imitar um mais complicado, tipo um leão. E aí, quem imitar melhor ganha a brincadeira.